Olá, meus amigos. Tenente Coronel Zucco, a decisão do Senado ao rejeitar o decreto do presidente Bolsonaro que flexibilizava a venda de armas é um crime contra os cidadãos de bem. Quem cumpre a lei, trabalha honestamente e paga impostos em dia é vítima da violência, porque os vagabundos, estes, têm acesso a armas proibidas de grosso calibre para cometer todo tipo de crime. O Estatuto do Desarmamento desrespeitou a vontade da população que só quer se defender, mas teve o seu direito negado. Em 2018, por exemplo, foram apreendidas quase 120 mil armas de fogo em todo o país. Deste total, mais de 95% eram irregularidades, ou seja, o cidadão de bem treinado que cumpre os pré-requisitos para a obtenção da arma de fogo ajuda na segurança da sociedade. Ele não comete crime. Mesmo com o Estatuto do Desarmamento, os marginais continuaram a ter acesso a todo tipo de armas e munições. Vamos ajudar o funcionamento de estandes e escolas de tiro que existem para ensinar o correto uso das armas de fogo. É lamentável que somente as pessoas de bem estejam impedidas de comprar uma arma para defender a sua família e o seu patrimônio. Atualmente, as pessoas de bem somente têm o direito de comprar uma arma depois de atender inúmeros requisitos. Ninguém vai comprar uma arma no armazém da esquina. Agora, o criminoso, o vagabundo, este compra e mata sem que possamos fazer frente. Isso tem que acabar. Precisamos mostrar força e inibir esses marginais. Eles têm que avaliar se valerá a pena cometer o crime, já que milhares de brasileiros poderão defender suas vidas e de suas famílias com a aquisição de uma arma. Meus amigos, antes eles do que nós, que possamos proteger nossas famílias e mostrar que a sociedade é quem dita as regras de civilidade. Lembre-se, diante desses dados inúmeros, uma pergunta se impõe: é justo penalizar e causar tanta injustiça aos brasileiros que querem apenas viver, trabalhar e defender sua família? A sociedade tem o direito de se defender e ela está pedindo por isso.